Sabia que um dos protegidos dele apareceria. Estava ocupado, Sr. Frio. Não deixei seus capangas pegarem os dados do Star. O que meus associados Gertrude me diz respeito? Eu consegui o que queria. Então veio fazer o quê? O que vale a vida daqueles guardas? Meu tempo é precioso. Não vou mais gastar ele conversando com você! Marginal e tirar cientistas desse lugar. O laboratório tá trancado. Tem que ter um jeito. Eu acho que dá pra virar essa arma. E aí, belezinha? Aposto que você conseguiu abrir um buraco naquela porta. Segurança, e esse é seu último aviso.
Ô, cacete, cadê os cientistas? Ótimo. Agora eu vou pular no marginal e tirar cientistas desse lugar. O laboratório está trancado. Tem que ter um jeito. Eu acho que dá pra virar essa arma. E aí, belezinha? Aposto que você conseguiu abrir um buraco naquela porta. Ah!
filtros de segurança violados. É, tô sabendo. Engole o choro, vai. Trabalha com Batman, né? Nos falamos mais cedo. Que bom que você apareceu. Mandou bem com o chamado. Ele roubou todo o criogel. É o bastante pra drenar a energia térmica de Gotham. Sei lá, umas 3 vezes. Congelaria a cidade inteira. Não vamos deixar rolar. Fique aqui. O DPGC já tá a caminho. Conte a eles o que me contou. Certo. Obrigada, de novo. Achei, finalmente. Pagar os honorários, vai ser providenciado pra você. Você entendeu os seus direitos? Tá brincando? Você é quem precisa me entender! Você tem direito de ficar em silêncio. Você tem o direito de ficar em silêncio. Se renunciar a esse direito, tudo que você disser pode ser usado contra você no tribunal. Não vou calar a boca! Presta atenção. Você tem direito a um advogado. Se não tiver como pagar por ele, outro será providenciado. Você entendeu o seu direito? Nem compreendo. Você
só homem. Tá diferente. Gotham vai bater um recorde esse ano. Certo. Fica no seu lado, né? Já acabou? Batman? Caiu pra você. O cara voltou querendo mais. Não deixa ele fugir. Vigilantes. Ontem ela conseguiu uma invasão com uma.
planeta. Tudo que você quiser pode ser usado contra você no tribunal. Pode ser encrenca. Eu entrei na polícia. Opa! Há informações novas no quadro. E aí, o que você achou da Montoya? Eu não me dava muito bem com ela nos tempos de rua. Ela era recruta quando meu pai estava na polícia, mas ele acabou lapidando ela. Acho que podemos dar uma chance. Justo. Mas eu ainda não sei. Não curto os policiais de Gotham. Jason, você odeia todo mundo. A gente tem que achar o Criogel. E dar um jeito no Sr. Frio. Ele matou o cientista. Só de sacanagem. E aí? Ele fugiu! Ele disse que foi culpa do Batman. Bruce prometeu que ia curar a sua doença. Em troca, o Sr. Frio devia ficar quieto. Mas depois que o Bruce se foi, ele voltou ao jogo. E aí, Jim? A julgar pela lista de itens roubados, parece que ele quer aprimorar o seu exotraje. E isso é só o começo. Ele também baixou os dados dos últimos 10 anos de balões meteorológicos. Vamos pra rua impedir o Sr. Frio antes que ele mate mais alguém. Calma, Tigrão. Vamos pegar ele. Já chega de treino por hoje. Ajustei o bate-computador para buscar altas concentrações de criogel pela cidade. Vamos ficar de olho nos capangas do Sr. Frio. Vai ser bem fácil, já que ele dá uma arma criogênica para todo mundo. Creio que temos visita. Que praga! Esse bicho não para de miar. Não seria o primeiro felino a passar pelas defesas do morcego? Tá vendo o vagabundinho aí? Ainda não. Mas imagino que se deixarmos comida por aí, poderemos ter um novo integrante em nossa Bat-família. Vou pedir para alguém passar no pet shop depois da próxima patrulha. Um gato no campanário. Poderia ser pior.